Bom, já tô filmando aqui. Vamos aqui, Rodrigo Play, direto do Peró, pro topo da montanha. É, rapaz, Enolborn. The King of a Mountain. The King of the Enolborn. Foi, galera. Lá vai o cara. Vamos ver se ele desce. Vamos nos estabaca aqui pra gente. Está Rodrigo Play, pegador, canibal e agora snowboardista, cara. É o cara.